Não, Tato Garcia. Aí, Thiagão, quem que tá em casa, hein? Rapaz, esse cara aí... Olha lá, ó, chegou o homem. Aô, Richard! Aô, gurizada! Bora! Agora que a cobra vai fumar. Pai do céu, tô doido pra pegar na cobra. Eu também! Bora! Bora, gente! Bora, bora, bora! Vamos! Vamos! Rema! Vai no vácuo, Julinho vai no vácuo, filho, chama. Boa tarde, galera. Acabei de almoçar. E aí, dá um alô. De boa? De boa? Viajar? Sei de nada. Eu sei. Eu não sei porque eu posso postar isso. Eu acho que pode, porque eu sou o líder e vou ficar aqui. Sei de nada, galera. É isso, eu não falei nada. Então, sobre isso, acabei de almoçar. Ai. Pra casa, gordão. Vamos. Vambora, vambora. Rapaziada, pegar, eu quero lavar a preta aí também. Ver se eu levo no Cosmo. Hoje eu vou cortar o cabelo. Olha lá, tem um chifrudo de dentro do... Ó, o Richard veio aí e trouxe os... Trouxe os bichos dele lá. Top, hein? Galera, eu não vou nessa viagem, mas na próxima, quem sabe, né, gordão? Verdade. Sai na próxima, bora lá. Rapaziada, olha lá que tem um boto lá, ó. Lá na porta, ó. Você viu? Tem um boto e tem uma cobra lá te esperando também. Sai fora. É sim, aí lá, ó. É só o boto, é só o boto, é só o boto, ó. Ah, boto. Caminhão do Richard Rasmuth, top, hein? Top, mano.